3, no Pacífico Sudoeste. Um comandante de submarino americano está gravemente ferido por fogo inimigo. Ele precisa agir para salvar sua tripulação e seu submarino. Gilmore sabe que o único jeito de tirar o seu submarino dessa enrascada é mergulhar imediatamente. Mas Gilmore também sabe que qualquer tentativa de o resgatar provavelmente atrasará o mergulho. Ele dá a ordem fatídica. Leve-na para baixo! Na Segunda Guerra Mundial, uma arma submarina permite aos combatentes lutarem debaixo das ondas. Com astúcia, força e tenacidade, os seus inimigos contra-atacam. Revolucionário, mas às vezes primitivo, é um esforço desesperado para mudar o curso da guerra. Suas histórias são lendas. Inferno submarino. Luta pela sobrevivência. Julho de 1942. Subir periscópio. Um comandante de submarino americano em sua primeira patrulha de guerra tenta fazer reconhecimento em um porto remoto no Pacífico Norte. Tenente comandante Howard Gilmore e a tripulação do USS Growler patrulham em território americano recentemente tomado pelo Japão. No verão de 1942, o Japão havia alcançado seu ápice. Seu império se esticava por 7 fusos horários e 51 milhões de quilômetros quadrados. As ilhas americanas de Kiska e Attu, parte da cadeia de ilhas do Alasca, agora pertencem ao Japão. Apesar de remotas, as ilhas têm alto valor simbólico. Os japoneses transmitem a ocupação de solo americano e sugerem que uma ofensiva aos Estados Unidos continental pode ser o próximo. Subir periscópio. Agora, Gilmore e sua tripulação se preparam para atacar navios japoneses ao redor das ilhas. E a busca por alvos se prova um desafio. A área é conhecida pela névoa. A visibilidade de Gilmore frequentemente chega a apenas 450 metros. Mais cedo, em 5 de julho, após 5 dias vendo somente névoa, a luz da manhã revela 3 navios japoneses no porto de Kiska. Estações de batalha, torpedos. O novo comandante e sua tripulação preparam um ataque. Isso não é um treinamento, não é um exercício. Isso é tudo para o que esses homens se prepararam. Capitão! Só há um problema. A inteligência da Marinha Americana acredita que minas explosivas protegem o porto. Growler tem instruções para caçar bem longe da costa, fora da linha de 100 braças, onde a água é mais profunda que 549 metros. Desse alcance, Gilmore não consegue armar um disparo. Apesar de que seu conhecimento prévio da névoa de Kiska pode ajudar. Ele está convencido de que a visibilidade está tão ruim que ninguém armaria um campo minado porque não saberia onde estavam as minas. Gilmore decide arriscar e avança para o porto para fazer seu primeiro ataque. Ele decide ir em frente, contrariando as ordens. Gilmore demonstrou esse tipo de determinação antes. Ele é um oficial que entrou na Marinha Americana como um homem alistado. O Howard Gilmore não era parte da aristocracia da Marinha. Ele não veio seguindo os passos do seu pai nem do seu avô. Depois que a Marinha abriu sua academia para marinheiros alistados, Gilmore garantiu sua vaga após um concurso em 1922. Ele foi treinado como oficial e assumiu o comando de submarinos. Agora,
Conforme o Growler entra no porto de Kiska, a aposta de Gilmore dá resultado. Nenhuma mina detona. Subir periscópio. O comandante do Growler se esforça para confirmar a identidade de seus três alvos. Assim que Gilmore se aproxima, ele identifica os navios como contratorpedeiros. Dois dos três contratorpedeiros são da nova classe Asashio japonesa. Os japoneses veem os contratorpedeiros como plataformas de ataque. Eles são grandes, são rápidos e fortemente armados. Eles têm seis armas de convés e carregam 16 cargas de profundidade. Oito tubos estão prontos para lançar torpedos dos convéses. Gilmore precisa decidir: recuar para a segurança ou atacar. Enfrentar um contra-torpedeiro é uma grande luta. Enfrentar três contra-torpedeiros beira a loucura. Apesar do risco, Gilmore decide atacar. Preparar tubos dianteiros. Puxem! Com os tubos de torpedo do Growler prontos, a tripulação se prepara para disparar. Solução, capitão! Fogo! Às 5h55, Growler dispara dois torpedos. Ambos atingem o alvo. Dois dos contra-torpedeiros são atingidos. Gilmore muda o foco para o terceiro contra-torpedeiro. O Growler dispara mais dois torpedos. Mas seu alvo contra-ataca. O contra-torpedeiro responde rapidamente com dois torpedos de seus tubos de convés. Em resposta, Gilmore ordena que seu submarino mergulhe para evitar o contra-ataque. Um dos dois torpedos do Growler erra o terceiro contra-torpedeiro. Mas o outro acerta o alvo. Conforme o submarino desce até 30 metros, a tripulação escuta os dois torpedos inimigos passando. Eles evitaram as ameaças gêmeas. Quando Gilmore julga ser seguro, o Growler retorna à profundidade de periscópio. Subir, periscópio. E ele investiga o dano. O primeiro ataque do Growler afunda um contra-torpedeiro e incapacita os outros dois. Foi uma pontaria absolutamente sensacional do Gilmore. Isso é basicamente como um jogador da base acertar um home run. Porém, dois dias mais tarde, conforme o tenente-comandante Gilmore tenta aumentar seu sucesso, a névoa inescapável das Ilhas Kiska frustra sua busca pelo periscópio. Para ter alguma chance de localizar navios japoneses, Gilmore só tem uma opção. Baixar o periscópio. Ele leva o Growler até a superfície para vasculhar a ponte do submarino. Sua visibilidade será bem melhor na superfície que embaixo da superfície. Você está a mais de 6 metros acima da água, então seu horizonte se expande muito. Mas há uma contrapartida perigosa. Do lado de cima, o submarino também pode ser avistado. Alvo! De repente, um contra-torpedeiro japonês emerge da névoa. Mas diferente dos alvos parados que o Growler emboscou no porto de Kiska, esse contra-torpedeiro se aproxima para atacar. Evacuar a ponte! Mergulhar!
Julho de 1942. Fogo! Após um ataque ousado no porto de Kiska, no Pacífico Norte... Alvo! Proa, bom bordo! Um contra-torpedeiro japonês surge da névoa. Evacuar a ponte! Mergulhar! E se prepara para atacar o submarino americano USS Growler. Ao emergir, ele acabou se expondo. Agora ele colocou a si mesmo e a tripulação em risco. Ele errou e sabe disso. Depois de um mergulho rápido para baixo da profundidade de periscópio, o tenente-comandante Howard Gilmore brevemente discute disparar um torpedo, mas não tem informação suficiente para armar o disparo. Dentro de minutos, o navio inimigo solta explosivos subaquáticos chamados cargas de profundidade. Imagine uma carga de profundidade como um tambor de 208 litros, com 136 quilos de explosivos dentro. Que detonam quando chegam numa profundidade pré-determinada. Esquerda, leme inteiro! Conforme explodem, Gilmore inicia manobras de evasão. Mas o contra-torpedeiro insiste. Um padrão de mais de 10 cargas de profundidade chacoalha o Growler. Ela não precisa te atingir diretamente. Mesmo a 30 metros de distância, ainda podem danificar o submarino. O Growler segue absorvendo o impacto das explosões. Quando as explosões param, a tripulação investiga as consequências. Está claro, dano superficial. Lâmpadas quebradas, coisas do tipo, mas muito mais preocupante, também há dano estrutural que ocorreu na traseira do submarino. Na proa, há problemas com os hidroplanos e com os propulsores. Agora seus parafusos estão fazendo barulho e isso não é bom. Os hidroplanos não estão funcionando muito bem e isso também não é nada bom. Está mais difícil controlar o Growler e mais fácil de um sonar inimigo detectá-lo. Não demora até que a tripulação do Growler comece a ouvir os temidos pings. Prova de que o inimigo continua caçando seu submarino. O contra-torpedeiro japonês usa sonar ativo, que emite pulsos de som na água. Se as ondas sonoras desviam em um submarino, sua localização pode ser detectada. Os japoneses também procuram com um sonar passivo, o que significa que usam hidrofones para escutar qualquer sinal do submarino. ...76 metros abaixo da superfície, Gilmore opera seu submarino da forma mais sorrateira possível. Ele suspende todas as operações não essenciais para reduzir o ruído. Durante operações silenciosas, toda a tripulação desnecessária é ordenada aos seus beliches e o ar-condicionado é desligado. Se um tripulante derrubar uma ferramenta ou mesmo uma xícara de café, é possível que o inimigo escute. Incapazes de se defenderem com armas, Gilmore precisa escapar. Ele bola um plano astuto. Direita, leme inteiro. Velocidade máxima adiante. O Gilmore está usando em seu arsenal. Ele vai criar o que é conhecido como juntas na água. Ao mover seus lemes para frente e para trás, ele criará bolsões turbulentos de água, cheios de bolhas. Esses bolsões, ou juntas, podem desviar os pings do sonar. Mexam os lemes. Todos parem. É uma tática para desorientar. O objetivo é fazer os japoneses acreditarem que as juntas são, na verdade, o submarino. Levando-os a atacar o oceano vazio, enquanto o Growler tenta escapar despercebido. Esquerda, leme inteiro.
Ao invés disso, os pings ficam mais altos. E os propulsores do inimigo aceleram. Com o contra-torpedeiro se aproximando, a tripulação se prepara para outro ataque. Como um submarino encurralado e danificado, a primeira patrulha de guerra do Growler pode também ser sua última. Julho de 1942. Após um ataque com cargas de profundidade próximo à ilha de Kiska, um comandante de submarino americano tenta despistar um contra-torpedeiro japonês, que caça seu submarino danificado. Direito, leme inteiro. Velocidade máxima adiante. Você está no meio da batalha. É uma hora aterrorizante para se estar a bordo, porque você está ali tentando escapar de um inimigo. Mas o navio inimigo se mostra determinado. Mexam os lemes. Todos parem. Conforme o tenente-comandante Howard Gilmore tenta escapar do sonar do contra-torpedeiro, mais três cargas de profundidade descem sobre o USS Growler. Eles estimam que a explosão mais próxima foi a apenas 45 metros. Finalmente, 4 horas depois do início do ataque ao Growler, o som dos propulsores do contra-torpedeiro desaparece. O Growler emerge. Os mares estão limpos. Mas o dano sofrido durante o ataque das cargas de profundidade põe um fim à sua primeira patrulha. Eles estabelecem uma rota para um porto seguro. Após atacar 3 contra-torpedeiros em um porto inimigo, Gilmore recebe a Cruz da Marinha pela patrulha. Neste momento da guerra, comandantes de submarinos americanos não eram tão agressivos quanto deveriam ser. Então, quando um comandante novato como Gilmore aparece e tem uma viagem bem-sucedida, ele acaba se destacando bastante. Mas além de condecorar Gilmore, a Marinha usa relatórios de patrulha de comandantes como ele para ensinar a outros oficiais o que significava ser excelente. Todos esses relatórios são lidos cuidadosamente pela força de comando submarina. É assim que estamos aprendendo e evoluindo. Submarinistas americanos aplicam esse conhecimento conforme continuam lutando na guerra no Pacífico. 5 meses mais tarde, o USS Growler começa a caçar alvos japoneses perto de Rabaul. Rabaul é o alicerce dos esforços do Japão no Pacífico Sul, é o principal ponto de abastecimento. É uma base naval importante e uma base aérea também. A inteligência naval americana acredita que um acúmulo de tropas aqui será usado para reforçar a ilha de Guadalcanal, onde os aliados colocaram tropas com sucesso. Agora em sua 4ª patrulha de guerra juntos. A essa altura, a tripulação está bem mais relaxada. O submarino foi testado, eles foram testados. Estão bem mais experientes. Subir periscópio. Mais 15 dias patrulha adentro, quando Gilmore ordena uma mudança de profundidade, o oficial de mergulho, tenente Landon Davis, coloca o Growler 2 metros acima de onde Gilmore pretendia. Você não quer o topo de sua torre de comando de repente saindo da água, porque isso sinalizaria sua presença para qualquer um nos arredores. Uma das maiores ameaças são aeronaves inimigas, que causam cerca de 20% das perdas de submarinos americanos na Segunda Guerra Mundial. E o erro de Davis mostra como. A 800 metros, um avião de guerra japonês está patrulhando e se aproxima. É,
Aeronave inimiga, 914 metros. Baixar periscópio. Afundar 4, 5 metros negativos. Gilmore ordena que seu submarino desça. Mas o avião ainda lança seu ataque. E solta duas bombas. A tripulação ouve as explosões à distância. O Growler consegue escapar. Dessa vez. Mas o erro de Davis colocou as vidas de todos em risco. E a posição de Gilmore exige que ele cobre altos padrões de todos. Isso não pode acontecer de novo. Sim, senhor. Todos os relatos que temos dele mostram que ele era muito justo, mas ele também não relutava em dizer aos outros quando estavam errados. Dispensado. Senhor? Quase 3 semanas depois, o operador de hidrofone do Growler capta o som distante de propulsores. E o radar mostra um grupo de navios a quase 8 quilômetros de distância. O Growler sai em perseguição de um comboio. Gilmore calcula a velocidade e direção dos navios japoneses e tenta uma tática conhecida como volta pela frente. Indo pela superfície em alta velocidade, seu objetivo era posicionar o Growler à frente do caminho do comboio. Quando Gilmore localiza os navios, eles se viram para encarar os alvos para diminuir o perfil do submarino e chegar sorrateiro para um ataque. Mas quando o submarino se prepara para atacar, um navio de patrulha japonês protegendo o comboio abre fogo. Evacuem a ponte! Gilmore ordena um mergulho e decide usar uma abordagem submersa. Dentro de minutos, cargas de profundidade seguem o submarino. Agora nos leva para 45 metros. Gilmore ordena que o Growler desça. Mas as explosões continuam. De repente, a água começa a entrar no submarino. A equipe se apressa para a sala de torpedos dianteira para estancar o fluxo. Fevereiro de 1943. Ao serem atacados com cargas de profundidade de um navio de patrulha japonês, água entra na sala de torpedos dianteira do USS Growler. Eles descobrem que a fonte do vazamento é o tanque de lastro número 1. Quando emergem, a tripulação remove a água dos tanques de lastro com ar pressurizado. Isso torna o submarino mais leve e aumenta sua flutuabilidade. Quando mergulharam para evitar os navios de patrulha, eles substituíram o ar nos tanques de lastro por água, para tornar o submarino mais pesado para que ele afundasse no oceano. De algum modo, o ataque das cargas de profundidade danificou a vedação que sela a porta de visita desse tanque de lastro. Temos um problema, capitão. Agora você tem um afloramento de água entrando no casco pressurizado. Isso não é nada bom. Conforme os minutos se passam, o vazamento piora. Eles têm cerca de 3.800 litros de água por hora entrando no casco pressurizado. Isso não é exatamente algo irrelevante. A tripulação do Growler faz o que pode para conter a água, mas a vedação precisa ser consertada. Entretanto, as pressões subaquáticas no submarino e nos tanques tornam isso impossível. Para fazer esse conserto, o submarino precisa estar na superfície.
Mas o tenente-comandante Howard Gilmore sabe que emergir o Growler o revelaria às escoltas japonesas. Então, rastreiam os navios inimigos acima. Horas mais tarde, quando tudo está seguro, Gilmore finalmente arrisca emergir sob a cobertura da escuridão. Com a pressão no tanque de lastro vazando diminuída, a tripulação rapidamente conserta a fenda. Versões posteriores de submarinos americanos eliminariam essa abertura para prevenir futuros problemas. Dois dias depois, Gilmore e sua tripulação tentam melhorar sua sorte. Mas os mares estão escuros e tempestuosos. Mesmo na superfície, onde a visibilidade é melhor, Gilmore e seu vigia têm dificuldade em enxergar. Alvo! Proa, bom bordo! Logo após a uma da manhã, vigias avistam uma forma praticamente indiscernível nos mares agitados. Alcance! 1.800 metros! Velocidade máxima! A tripulação assume os postos de batalha e preparam os tubos de torpedo do submarino. Gilmore acredita que pode ser um navio japonês que o Growler encontrou antes. Eles haviam avistado uma canhoneira há alguns dias e achavam que teria outra chance contra ela. Gilmore está errado. A embarcação é o navio de suprimentos da Marinha Imperial Japonesa Hayasaki. Conforme o Growler vira para atacar, o Hayasaki também muda sua rota e vira em direção ao submarino. Parece que os japoneses também avistaram o Growler e se preparam para uma espécie de ataque. Na torre de comando do Growler, o oficial executivo de Gilmore, tenente-comandante Arnold Shade, se prepara para disparar torpedos. Mas o operador do radar detecta a mudança. Ele avisa que agora o navio japonês vem em direção a eles. Agora estamos em rota de colisão com esse negócio. A janela para o embate está bem mais apertada. As coisas acontecerão muito mais rápido. Shade precisa recalcular a solução de disparo do Hayasaki em sua nova rota. O submarino tem pouco tempo para fazer o disparo. Um torpedo precisa de cerca de 450 metros para se armar. E nessa distância curta, você está criando riscos para o submarino. Se o ataque não for bem sucedido. Shade agora atualizou sua solução para atacar o Hayasaki. Solução, capitão! Mas para disparar um torpedo, o tenente-comandante Gilmore precisa dar a ordem da ponte. Mas há algo errado. Atingido pela má visibilidade, Gilmore e seu vigia não veem que o Hayasaki virou. E não ouvem os avisos da tripulação abaixo do convés. Claramente houve algum tipo de problema nas comunicações. De algum modo, as informações não estavam chegando à ponte na velocidade que deveriam. Temos que reduzir velocidade! Quarta. Fevereiro de 1943. O submarino americano USS Growler está em rota de colisão com um navio japonês. Mas o tenente-comandante Howard Gilmore não sabe. O navio de suprimentos tem poucas armas, mas viajando em alta velocidade na direção do Growler, parece ter a intenção de atropelar o submarino. O submarino, se sofrer algum tipo de dano em seu casco pressurizado, não pode mergulhar. E se não pode mergulhar, está basicamente indefeso. Na escuridão e na chuva, Gilmore demora para perceber essa ameaça. Temos que reduzir velocidade! Agora, Gilmore se encontra em uma posição em que perdeu 30 ou 40 segundos de tempo de reação e ele pagará caro por isso. Quando o navio japonês aparece à vista, Gilmore finalmente percebe o perigo em que se encontram. O Growler perdeu a oportunidade de disparar os torpedos.
Agora o inimigo está perto demais. Incapaz de realizar um ataque, a única esperança de Gilmore é evitar a colisão fatal de algum modo. Essa é a última coisa que um comandante de submarino gostaria. Esquerda, leme inteiro. Ele ordena uma mudança de rota. Mas é tarde demais. É uma colisão violenta. As pessoas estão sendo derrubadas. E tem um terrível som de metal conforme os dois cascos vão raspando um no outro. O Growler rola cerca de 50 graus antes de se ajeitar novamente. Conforme Gilmore e sua tripulação se reerguem, os japoneses preparados atacam. O Hayasaki dispara no Growler com todas as metralhadoras que tem disponível e está alvejando o convés. Durante o ataque, dois tripulantes são mortos. Se fosse um tripulante naquela ponte exposta do submarino, seria uma situação muito violenta e sangrenta. Você está basicamente olhando para cima enquanto essas metralhadoras o atingem. Conforme a tripulação sobrevivente da ponte luta por sua vida, abaixo do convés, Tenente Comandante Arnold Shade se recompõe. Após a colisão do Growler com o Hayasaki tê-lo derrubado por uma escotilha um convés abaixo. Como vice-comandante de Gilmore, Shade vai ajudar os tripulantes que fogem da ponte. Vamos, rapazes! Vamos, vamos! Um a um, os feridos descem para dentro do submarino. Mas Gilmore não virá atrás até que todos os seus homens estejam seguros. E ele mesmo é atingido. Se ler o relatório da ação, a imagem que terá é da tripulação basicamente olhando para a escotilha esperando o Gilmore aparecer, mas ele nunca aparece. Feridos por fogo inimigo, o comandante do Growler é incapaz de descer. Gilmore sabe que o único jeito de tirar seu submarino dessa enrascada é mergulhar imediatamente. Mas Gilmore também sabe que qualquer tentativa de o resgatar provavelmente atrasará o mergulho. Ele dá a ordem que se tornaria famosa. Levem-na para baixo! Com a ordem direta de levá-la para baixo, Shade enfrenta uma escolha impossível. Ou ele salva seu submarino, ou ele salva seu capitão. É algo impensável. É o tipo de decisão que te assombrará para sempre. Fevereiro de 1943. Após uma colisão espetacular com um navio japonês, o tenente comandante Howard Gilmore encontra-se seriamente ferido na ponte de um submarino americano. Levem-na para baixo! Seu oficial executivo, Arnold Shade, precisa decidir. Salvar Gilmore ou mergulhar para salvar o submarino. Por 30 segundos, o tenente comandante Shade hesita. 30 segundos é uma eternidade no meio de uma batalha como essa.
Você quer submergir esse submarino o mais rápido possível. Shade finalmente toma a decisão. Soem o sinal de mergulho. Vamos afundar. O Growler mergulha para escapar do navio japonês. Mas conforme desce, outra batalha pela sobrevivência começa. Todos os compartimentos, relatar dano. Rasgado pela batalha com Hayasaki, o submarino começa a inundar. Temos que estancar isso! A água entra por um buraco de bala na escotilha e pelo revestimento dos cabos para dentro da torre de comando, o centro de ataque e navegação do submarino. Um a um, sistemas críticos param, conforme a água causa curtos-circuitos na fiação. O Growler está um caos. Sofreram danos de batalha, sofreram fatalidades. Nesse momento, é uma situação de vida ou morte. Graças ao impacto estrutural da colisão e à inundação descontrolada, o oficial de mergulho, Tenente Landon Davis, tem dificuldades em estabilizar a descida. Ele não está manobrando nem um pouco bem. Você precisa pensar se esse submarino que está mergulhando vai voltar a emergir. Tripulantes se unem para tapar os vazamentos. Mas agora, o submarino está 45 metros abaixo da superfície. A pressão do oceano força mais água para dentro. Os japoneses lançam duas cargas de profundidade de cima. As explosões estão distantes. Mas para Arnold Shade, que assumiu o comando do USS Growler, são um lembrete do perigo à espreita. À 1h45, os reparos fazem o sonar do Growler voltar a operar. A tripulação escuta por sinais do navio japonês com o qual colidiram. Não ouvem nada. E a cada minuto que o Growler permanece submergido, mais água entra. Então, meia hora depois da colisão com Hayasaki... Emergir para a batalha. Shade decide emergir o submarino. Ele ordena emergir para a batalha, então ele está indo atrás de uma luta. Ele pode achar que o Hayasaki ainda está nos arredores. É claro que também pode estar interessado em ver se consegue recuperar o capitão. Mas quando Shade sobe a ponte... não há sinais do tenente comandante Gilmore, ou do Hayasaki. Ele especula que o navio com o qual o Growler colidiu afundou. Pela primeira vez, Shade vê o dano causado à frente do submarino. A proa entortou 90 graus a bom bordo. O Growler está amassado como uma lata de atum. Com o amanhecer a poucas horas, a tripulação se apressa em realizar reparos improvisados e tapar o buraco de bala na torre de comando. Evacuem a ponte! Antes da alvorada, para evitar detecção em águas inimigas, Shade ordena que o Growler desça. A mudança em seu formato hidrodinâmico torna a profundidade difícil de medir e controlar. A tripulação observa como o submarino se comporta conforme segue em frente. Profundidade de 45... Se ficarem rasos demais, podem ser avistados. Fundo demais,
e o submarino incapacitado pode naufragar. Naquela noite, eles emergem novamente sob a cobertura da escuridão e pedem uma rota de emergência para chegarem à base. Você perdeu seu oficial no comando. O submarino está caindo aos pedaços. Essa vai ser uma viagem longa e sombria, sem dúvida. O plano é viajar pelas águas inimigas submerso durante o dia e ir o mais rápido possível na superfície toda noite, para cobrir a jornada de 3.200 quilômetros para casa. Mas a resistência criada pela proa torta do Growler diminui sua velocidade. Além disso, a água forçada pela proa torta empurra o submarino para a esquerda continuamente. E requer que os timoneiros virem o leme para a direita, para compensar o arrasto, o que reduz ainda mais o progresso. Ao todo, o dano reduz a velocidade deles em 30%. 10 dias mais tarde, o Growler finalmente se arrasta até a base em Brisbane, Austrália, onde o capitão James Fife está no comando. O capitão Fife elogia Shade por sua liderança em situações tão adversas e chama de uma das façanhas mais incríveis da guerra. E faz um voto de que o Growler ainda voltará a lutar. Da proa deformada, aos buracos de bala que perfuraram a ponte e a torre de comando, o dano ao Growler é extensivo. Mas poderia ter sido pior. Os japoneses focaram quase todo o fogo exclusivamente na torre de comando, em vez de focarem no casco pressurizado, o que impossibilitaria que mergulhassem de novo. O que significa que o submarino provavelmente teria sido afundado ou capturado. Agora seguro, inicia-se uma inspeção em Brisbane. Com a seção danificada removida, eles descobrem que todos os tubos de torpedo dianteiro estão intactos. Equipes substituem o esqueleto e a lataria da proa na doca seca de Morton. Os trabalhadores australianos soldam um canguru de cada lado da nova proa e chamam o submarino restaurado de Expresso Canguru. Em 1º de maio de 1943, o USS Growler navega de novo. Por seu papel em conseguir mergulhar e depois emergir o Growler danificado, o oficial de mergulho Tenente Landon Davis recebe a Estrela de Prata. No calor do momento, em circunstâncias horríveis, Davis conseguiu fazer o que deveria. O tenente-comandante Arnold Shade recebe a Cruz da Marinha por suas ações e liderança de trazer o submarino ao porto em casa. Agora capitão do Growler, aos 31 anos, Shade é o comandante de submarino americano mais jovem na Segunda Guerra Mundial. Mas a maior honra é concedida ao comandante abatido do Growler, Howard Gilmore. No verão de 1943, Gilmore se tornou o primeiro submarinista a receber a medalha de honra do Congresso. Sua esposa e filhos recebem a medalha em seu lugar. Sua citação para a medalha de honra diz que ele deu a ordem de mergulhar ao submarino sabendo perfeitamente que não iria sobreviver. Esse é o tipo de modelo que você quer emular nas Forças Armadas, alguém disposto a entregar tudo para proteger os seus homens. A frase "levem-na para baixo" seria eternamente ligada ao serviço em submarinos e a esse comandante lendário.